Fala família, Luiz Zucco na área! E pessoal, no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês uma das coisas mais legais que vocês têm mandado pra mim aqui e fazendo um react sobre isso. E como que funcionam os reacts aqui pra quem não está familiarizado ainda? Vocês me enviam vídeos ou temas de coisas que vocês estão querendo saber e o meu comentário em cima e eu faço aqui pra vocês tudo isso aí junto. Então é muito legal essa interação com vocês, tenho gostado bastante que vocês tenham enviado isso por Instagram, pelo Facebook, pelo YouTube, pelo Spotify, mas pelo WhatsApp, quer dizer, e é muito bacana tudo isso aí. Então se você quer que eu faça cada vez mais reacts, mandem os temas pra mim pelas redes sociais. E já aproveitando em falar sobre redes sociais, tá passando um helicóptero aqui em cima exatamente agora. Bom, foi embora mais ou menos o helicóptero ainda, mas... Já falando em redes sociais, não deixe de se inscrever aqui no canal, acionar o sininho de notificações, mandar um comentário pra mim, deixe seu like, sua aprovação e também me acompanhe pelas redes sociais. Foi muito rápido isso, foi menos de 10 segundos. Bom, vocês entenderam, né, pessoal? Desculpa aí a correria, mas só pra não deixar o vídeo muito longo pra vocês. Mas hoje a gente vai falar de uma coisa muito bacana sobre animais selvagens invadindo as cidades por conta de todo esse quadro que a gente se encontra aí, né? Pandemia, as pessoas fechadas em casa e tal, mas as cidades estão mais calmas, mais tranquilas, menos barulhentas e os animais selvagens estão invadindo. E olha que legal, vou mandar pra vocês aqui um pouquinho do que a gente viu e dá o play. Primeira coisa que a gente vê são pinguins passeando por Cape Town na África do Sul. Olha que coisa legal demais. Então você vê aí, ó, que da hora, um triozinho passeando. Já em São Francisco, nos Estados Unidos, um coiote selvagem também dando uma volta ali pelo estacionamento. Um casalzinho de coiotes, bem de boa, bem tranquilões com a situação como um todo, né? Vida boa pra caramba. Lembrando que lá na região tem muito, né? Ali na Califórnia tem muito coiote selvagem. Bom, vamos lá. Adelaide, deve ser isso, na Austrália. Um canguruzinho aí, ó, dando uma bela de uma volta no meio da rua mesmo, sem nem se preocupar. Sem carro vindo, sem pessoas na calçada, e ele lá, ó, pula daqui, pula dali, vai que vai. Esse foi um dos negócios que mais me surpreendeu, pra falar bem a verdade, ó. No meio de Veneza, Itália, uma água-viva, de boa. E com certeza não foi só essa, deve ter várias outras, né? Também já apareceram golfinhos, peixes grandes, né? Dando uma volta ali pelos canais, porque tá tudo muito tranquilo, muito calmo. Aí, ó, no meio de Londres, um grupinho ali de cervos, de boa, ruminando ali, ó, tomando um solzinho, né? Não tava muito sol, mas ali de boa, tudo tranquilo, ganhando comidinha de quem passava ali na hora. Então, sensacional, não tem nem o que falar, né, pessoal? Show demais. Show demais mesmo. A criancinha dando uma cenourinha ali pro cervo. Cara, com certeza a vida dessa criancinha vai mudar muito, só por causa dessa experiência. Falo isso por experiência própria, tá? Bom, olha aí, ó, que importante também, ó. Querendo ou não, o javali selvagem é considerado uma praga em muitos países pelo mundo. E aí, ó, em Haifa, em Israel, um belo de um grupo de javalis selvagens. E isso aí, galera, isso aí revira lixo, isso aí abre porta, destrói janela e vai que vai, não estão nem com medo. Cara, Llandudno, dono, sei lá qual que é o nome desse lugar, no país de Wales. Um grupinho de cabras ali, né? De boa, alguns caprídeos dando uma volta pela cidade também, se alimentando. Na Turquia também, Izmir, Turquia, um grupo de cavalos selvagens de lá também, lindos, né? Olha que coisa bonita. Dando uma voltinha, de boa, ruminando ali. Ruminando não, que não são ruminantes, mas são seco. Esqueci o nome do termo. Os equídeos ali dando uma voltinha, comendo um pouquinho. Mais um pouco de... javali selvagem dando uma volta aí pelas cidades do mundo. E olha o tamanho da ninhada. Um, dois, três. Ah, não deu nem pra contar, mas muitos, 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 muitos. E olha lá, ó. De boa. Passeando como se não houvesse amanhã. Um pouco mais de coiote também. Deve ser em São Francisco também. Algum país que tenha um coiote selvagem na sua fauna silvestre. Olha lá. Cervos dando uma volta. Isso aí, ó. Paris, França. Olha aí, ó, os cervinhos também dando uma volta. Toda elegância, toda tranquilidade, não temos humanos por aqui para encher nosso saco, não é mesmo? Deixa eu ficar de boa, tá tudo na paz. Olha lá, golfinhos, muito legal, Istambul, Turquia.
Show de bola, né? Ó, isso aí é uma coisa muito bacana. E com certeza, pessoal, olha que legal. Eles não estão com medo do humano, porque tem um humano filmando. Mas eles só querem tranquilidade. Então fica aí a mensagem, né? A gente precisa de tranquilidade. Tem que passar tranquilidade para os nossos animais. Aí, ó, de novo, a água-viva dando uma volta por Veneza ali, na Itália. Mas eles só querem a tranquilidade. Eles não têm o medo do ser humano. É que, às vezes, muita gente olhando para um animalzinho só pode causar trauma, pode deixar eles irrequietos, inseguros, né? Ó, vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19... Tem pelo menos 20. 20 baby javalis selvagens. Ó, um pouco mais aí, ó. Das cabras. Muito da hora essas cabras também. Peludonas. Chifrão bem proeminente. Bem legal também. Eu fiquei fascinado nesses vídeos. Eu fui achando esses vídeos pela internet aí e fiquei realmente em choque. Olha isso, ó, galera. Lindo demais, mas é um perigo, né? Um puma selvagem dando uma volta em Santiago. Olha aí, ó. Olha onde ele foi parar. E tem alguém filmando isso, hein? Na calçada ali. Então, puma de boa, vagando ali pela situação. E alguém filmando tranquilo também. Olha lá, de novo, os javalis em Haifa. Israel. Perigoso também. São animais que ainda não são lindos, maravilhosos, magníficos, mas perigosos. Cambridge. United Kingdom também. Olha lá, uma dupla de marrecos. Dando a voltinha deles também, procurando alimento, né, um lugar para descansar e por aí vai. E pessoal, tudo isso é muito bacana, eu adoro compartilhar isso com vocês. Espero que vocês tenham gostado desse conteúdo, como vocês sempre falam aqui comigo que gostam, então isso é show demais. E mandem mais temas, quero fazer cada vez mais disso. Não se esqueçam de se inscrever aqui no canal, acionar o sininho de notificações, deixar o like, comentários, me seguir nas redes sociais, que tudo isso é muito importante para o crescimento do canal, certo? Vejo vocês no próximo vídeo aqui e até a próxima. Tchau, tchau!